Fala galera, tudo certo? Tranquilo? Hoje nós vamos fazer uma pescaria noturna aqui, diferente, para ver se pega os brutos. Como vocês podem ver, tá tudo escuro, a lua lá em cima, tudo esperando o horário para sair, esperando minha mãe. E aí, galera, que demora pra caramba. Aventurando, sejam todos bem-vindos, acompanhando a nossa vida. Peixão. Hoje nós vamos pegar estrelão. Hoje a pescaria vai ser noturna, gente. Noturna. Vai ser de noite. Pela primeira vez vai sair um vídeo de pescaria noturna, assim, completo pra vocês, tá? Então acompanha a gente, deixa o like, tá? Não se esqueça de deixar o like. Se inscreva no canal e ative os sininhos para vocês acompanhar nossos vídeos. Dá uma força para nós aí, tá bom? Obrigada e vamos que vamos. E hoje a pescaria é noturna. Vamos lá, galera. Simbora. Vou entrar aqui dentro do carro. Mãe, a senhora já disse. Boa noite, galera do canal. Estamos aqui na estrada. Não precisa falar muito perto da câmera. Estamos aqui na estrada, tá bem escuro, tá, gente? E boa noite pra vocês e vamos nos acompanhar. Sejam bem-vindos em mais uma aventura do nosso canal Aventurando. Então, hoje a pescaria vai ser noturna. E aí, sogra, tá preparada? Preparada. Mosquito e com peixe também. E você, Mikael, tá preparada? Sim, mas tá preparado. Não, como é que é? Preparado, Henrique? Preparado. Olha, gente, tá passando o carro aqui, estamos na estrada. E agora a gente tá descendo uma ribanceira aqui, cheia de capim. O pessoal tá ali na frente. Gente, a única luz que a gente vai ter hoje são as da lanterna, tá? A gente não tá preparado com uma luz mais profissional, mas vai dar de vocês nos acompanhar assim mesmo. Eu creio que vocês vão conseguir acompanhar a nossa aventura assim mesmo. Não, tá. Agora a gente vai atravessar uma cerca aqui. Vamos lá, na nossa aventura. Aquele pontinho é a lua. Tá tão linda. Vamos pular a cerca. Vamos lá, Henrique. Henrique tá levando as varas, galera. Agora é minha vez de atravessar a cerca. Ai, Jesus amado. Não vou filmar eu atravessando a cerca pra vocês não verem eu passar esse perrengue. Mas eu vou filmar o maridão. Não dá muito pra vocês enxergar, né? Mas... ele tá levando o cooler aqui com a nossa água. Um banquinho. Esse aqui, galera, é um banquinho que a minha sogra usa pra pescar. Ela não vai em nenhuma pescaria sem esse banquinho. Nenhuma, nenhuma. Só quando não dá. Quando não tá preparado com ele por perto. E aí, galera, tranquilo? Hoje nós estamos aí nessa pescaria noturna. Vamos fazer, tentar pegar só as traíra bruta mesmo. Vamos acompanhar aí nessa aventura com a gente. É, esse ano, eu não pescamos nenhum dia à noite. Vamos estar pescando hoje, né, para ver se sai alguma coisa. Cuidado com a gente. Tem uma depressão aqui, galera. Para ver se sai alguma coisa. Se sai as traíra bruta mesmo. É, tá meio ruim de andar com essa lanterna no zóio da gente. Aí deixa a gente meio cego. Eu já sou meio cegueta, mas vou pedir pra vocês aí dar aquela força, aquela moral pra gente. Quem não é inscrito, se inscrever, deixar aquele like gostoso aí pra gente. E comentem aí o que vocês estão achando, se tá legal, se não tá. Vamos atravessar mais uma depressão aqui, mais um buraco aqui. Isso gente. Aqui é um corguinho que já secou, né? Um corriquinho bem um pouquinho. Tem um buraco aqui. Já estamos chegando próximo ali do pessoal. Essa câmera eu coloquei ela numa qualidade um pouco mais baixa, porque o meu computador não é muito bom.
Aí fica, demora, fica muito ruim pra tá arrumando os vídeos. Mas eu vou colocar agora na qualidade um pouquinho melhor, nem que fica demorado pra postar os vídeos. Mas é, vai ficar um pouquinho melhor aí pra vocês estarem visualizando. E galera, meu sogro, deixa eu colocar. Minha sogra, deixa eu colocar aí, né? Micael, tá nos acompanhando. Deixa eu colocar aí no. E aqui é Henrique, o pescador de traíra. Vou pegar uma onde? Você vai pegar, Henrique? Vou pegar uma. Mãe, de mas seu braço nem curou ainda da outra vez? Tá com dor no braço, tanto fisgar o peixe? Mãe! Aí galera, Henrique já pegou uma isca aqui. Não é o bruto, mas. Já é a isca, né, Henrique? Não, isso aqui é pra isca, porque esse aí não presta muito, não. Pra ver o que vai acontecer. Tem um ali, minha mãe. Não, nem com a anzol, tô. Mostra aí, Mica, fala aí como que é que pega. Aqui, hoje. Primeiro, você tem que esperar, você tem que ficar quietinho com os peixes. Tá vendo aqueles peixinhos ali? Não sei que vocês conseguem ver. Mas não acho que você tá lá. Dá pra ver os peixinhos. Ó, pegou. Stephanie pegou. Ó, já começou a sair. Ó. Ó, gente, galera. Que trairona bonita, hein? Stephanie tá aqui fazendo a isca de peixe mesmo, galera. Gente, como a primeira que eu peguei, ela é bem pequena, né? Tão grande. Aí a gente tem que fazer isca pra pegar as próximas, né? Aí a gente faz isca delas mesmo. Mas, é. Isso é grande, hein, galera? Aqui sai os brutos mesmo. É, galera, tô vindo até aqui pra pegar o saco. Ó, parece que pegaram um bonito lá, ó. Vamos lá acompanhar lá. Olha essa bonita. Rapaz, tamanho bonita. Da bichona, hein? Grande. No saco já tem uma. Quase um pouco mais pequena, mas. O coração dele tá até. Batendo forte, né, Henrique? Essa é bruta, hein? Ela. Aqui é bonita. Olha o tamanho, ó. Opa. Bonita, bonita mesmo. Ó. Opa. Aí outra. Aí meu pai pegou um aqui do meu lado, até assustei, galera. Boa, levanta aí, levanta aí. Bonitona, hein? Olha o tamanho, galera. Vira ela de costas assim. Ó, tamanho da boca da baita. Olha, olha, olha. Assim dá pra ver bem, hein? Vira ela aí, vira ela aí. Ó. Ah, galera. Vamos só selecionar só as grandes, hein? Minha mãe pegou mais uma aqui também. Mostra aí, mãe. Traíram. Mas é muito grande, mas bonito, né? Bonito. Ó, isso aí. Tudo mordido de peixe, né? O rabo ó, aqui, né? Eu acho que ele é o chefão das tainhas. O chefão é que ele tem rico, velho. Só de palmo pra frente. Mas dá pra separar ela, se caso acabar a isca, ela vai pra isca. Ela bater no dente? Ah, só faz duro que tá escuro, não dá pra ver, ó. O cara deu uma fisgada aqui que só veio os dentes do peixe. É, galera, pesca à noite não é fácil, porque toda hora tem que estar ligando a câmera. Na hora que tem no anzol, tá ligando a câmera. Tá no anzol, tá ligando a câmera. A Stephanie pegou uma aqui, escapou. Ela folgou a linha. Se folgar a linha, escapa. Não tem como. Aí estamos aqui nos adaptando a como fazer a pesca à noite. Não está sendo fácil para mostrar para vocês, mas estamos aqui tentando, galera.
Tá muito escuro, não tem nem lua. De ter lua, tem lua. Mas a lua tá bem, bem fraquinha. Uma linha crescente, né? Aí tá bem complicado mesmo. Mas nós estamos aqui, galera. Estamos aqui, sem desistir. Aí. Pai, é o filho da Taíra? Vai, joga. Oi, filho. Então vai lá, se prepare e fisga. Pode fisgar. Pegou. Pega ele aí, mostra pro povo que você pegou. Aê. Olha aí que Mikael pegou, galera. Primeira vez de Mikael pescar na noite. Chega mais perto aqui, filho. Da câmera aqui. Peguei. Mordeu o dedo. Você também. Olha aqui pra mim. Olha aqui pra mim. Olha aqui pra mim. Vai, cara. Você tá rindo. Conta aí pra galera. Tá, a mãe tá apertando só pra não sair sangue. Pescaria é isso, meu filho. Foi só um furinho pequenininho. Ainda bem que foi dói, só né, um, né? Mas dói, né? É dolorido, né, mãe? Deixa ela lá. Tá viva, vai escapar. Pegou. Olha aí, Vinícius, pegou, deixou a vara de armadilha e pegou outra. Enquanto a Taíra mordeu o dedo de Mikael, Vinícius pegou outra Taíra. É grande, amor? Aí, Mikael, quase mordeu meu dedo também. Foi um acidente o seu, mas não tem que acontecer assim. Todo mundo. Próxima vez fica mais esperto. Olha como que você foi fazer. Olha aqui. Ai, sua mãe. Desengancha aí, senão vai embora. Assim, né? Quase é que eu caí aqui no barranco. O dedo aqui, atrás da boca dela. Aí ela virou e pegou, né? Foi mais rápida, né? É porque, ó, o que eu ia falar, ó. Sua mãe se ataca e fisga ali, ó. Pegar sem medo, ó. Segurou, apertou. Cuidado de jacaré aí, sogra. Não, não faz assim. Tá. Soltando no chão. Tá no chão, galera. Aí, é feio. Você viu o boiadão ali? Então, vamos lá para mais uma. Opa, não, tem que terminar de fazer. Ah, Vinícius, vai arrancar uma. E você arranca aqui, aí? Mãe, na minha aqui. O quê? Eu vou falar pra ele. Você vai fazer o quê, José? Ah, a fieira, né? Ele tá preparando a fieira aqui, gente. Essa é bonita. Essa tá bonita? Tona, menina. Prontinha, fieira, tá pronta.